Militares da região leste mineira participaram de um treinamento com foco no policiamento em áreas rurais. Os policiais que integram a 8ª Região de Polícia Militar receberam a capacitação realizada nesta semana. O treinamento começou no final da tarde e se estendeu madrugada adentro. Toda a ação simulava ocorrências reais. Aqui, os policiais vistoriavam, ainda de dia, uma estrutura abandonada. Olá, Olá. Nessa outra, os militares da patrulha rural eram surpreendidos por uma emboscada durante um atendimento à noite. Uma área de fazenda. Visibilidade? Só dos faróis das viaturas. Nesse momento, então, as equipes eram recebidas a tiros. Mais de 30 militares de cinco unidades, inclusive de cidades vizinhas que fazem parte da 8 oitava região de polícia militar, participaram do curso voltado para preparar ainda mais as equipes. Os militares estão passando por, por treinamentos aí de diversas matérias, como policiamento de meio ambiente, policiamento rural. Geografia física, condução e manutenção de viaturas e técnica policial. Esse treinamento específico com a Patrulha Rural é desenvolvido nessa primeira semana de agosto. Com profissionais cada vez mais preparados para agir em situações adversas nessas regiões, a população fica cada vez mais segura. E é esse exatamente o foco da Patrulha Rural: combater a criminalidade que tem aumentado nas zonas rurais. A gente busca ocorrências, simulados aí, para preparar esse militar para atuar, para ele atuar nesse campo aí. Eles passaram aqui por treinamentos de emboscada, contra-emboscada, conduta de patrulha né, em áreas rurais, operações em áreas rurais, tentar preparar esse militar o máximo possível, buscando a realidade nos nossos simulados aqui.